Vem para a FG aprender na prática o que o mercado procura. O curso de Direito da Faculdade Guarapuava é pioneiro na região e conta com uma equipe de professores renomados como advogados, analistas judiciários e delegados. Por meio do nosso Núcleo de Práticas Jurídicas, você terá uma vivência da profissão na prática, atendendo casos reais da comunidade com a supervisão dos professores. Quer fazer Direito? Então vem estudar na Faculdade Guarapuava!